Hoje, pra passar nesse hobby, eu preciso ficar gigantesco ou pequenininho. Fala, galera! Aqui é o Avot e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Roblox. E hoje, galera, seguinte, ó, tá lotado de gente aqui e eu preciso entrar. Sai fora, rapaz! Eu preciso entrar nessa caixinha aqui, ó. Então, eu preciso ficar pequenininho. Daí eu consigo entrar, manos. Pera aí, ó. Super pequenininho. Nossa, olha a minha velocidade. Caraca, eu tô muito rápido, manos. Beleza, então esse daqui é o hobby do gigantesco e do pequenininho, onde ao longo do desafio, mano, eu vou precisar escolher ou ficar pequeno ou ficar grande. E, rapaz, eu tô jogando no controle, galera. É diferente demais. Bora comigo. Deixa o like, se inscreva no canal. Beleza? Bora seguindo. Mano, eu acho que eu tenho que crescer um pouco, né? Ih, rapaz, acho que eu vou crescer mais. Ai! Tá, cresce mais. Vamos ficar gigantesco, ó. Pulou! Quase me queimei, por muito pouco. Olha o meu tamanho, mano. E hoje eu tô jogando com o ET... Nossa, que isso? Com o ET mais feio do mundo, mano. Olha, ou bonitinho também, né? Não é tão feio, não. Bora lá, galera. Pequenininho, pulou. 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 Pulou, foi com tudo. Beleza. Toda vez que chega aqui no final, a gente reseta o nosso tamanho. Agora eu vou ficar gigantão e vou pulando aqui, ó. Ih, rapaz, caí. Morri pela primeira vez. Cara, eu acho que pequenininho dá, ó. Sendo pequenininho dá. Tô com o tamanho certo. Tá, agora eu vou ter que ficar gigantesco, manos. O maior tamanho possível. Pra vir aqui e dar um super pulo. Caraca, tô subindo um prédio. Ah, não, eu quero ser mais rápido que essa menininha. Sai fora, menina, essa doidona. Tá, e agora? Nossa, pulou. Não! Ah, calma, resetei. Ah, agora eu entro pequenininho mesmo. Ah, aí, rapaz. Ah, vai sempre no verde. Pô, demais. E agora? Cara, será que eu tenho que ficar gigante ou pequenininho? Ah, gigante deu mais certo. Morri! Ah, tem que passar por aqui. Ih, caí, que isso? Ah, eu acho que eu tenho que ficar o mínimo possível, né? Ah, que legal, galera. Que legal, mano. Joguinho demais. Agora eu reseto o tamanho. Beleza. E vamos aqui pelo labirinto. E se eu ficar gigantão? Aí, rapaz, é bem mais fácil. É só ficar gigantão. Resetei, beleza. Cai. Ah, não deu certo. Ah, ah, oh. Calma, é, vou aumentar um pouco. Beleza. Ih, rapaz. Ih, não. Voltei, beleza. É, bora aumentar o tamanho. Beleza. Deu certo. Zerou o tamanho, boa. E agora? De boinha, né? Tá certo, galera. Olha que legal esse hobby, mano. Muito massa. Bora seguindo. Que loucura. Louco. Eu acho que eu tô no tamanho ideal, né? Pulou aqui e caí. Nossa, mano. Mas eu acho que esse é o tamanho ideal, né, galera? Bora lá. Cara, esse ET que eu tô jogando. Muito legalzão, né? E agora? Agora eu vou ficar pequenininho pra passar, ó. Bem de boa. E quando eu fico pequenininho, eu fico super rápido. Quase caí. Tá bom. E agora? Eu acho que agora eu tô no tamanho certo, ó. Veio aqui, pulou. Veio aqui, pulou. Veio aqui, pulou. E veio aqui, pulou. Bom demais. Isso aí, galera. Bora seguindo. Vamos subindo a escada colorida. Ai, que difícil controlar. E no controle é mais difícil ainda, manos. Ó, tô jogando no controle. É mais difícil ainda de controlar. Cuidado, não cai, rapaz. Boa. Zerou. Agora vamos subindo aqui. Ah, bem de boinha, né? Tô no tamanho certo. Cheguei no topo, agora a gente vai descendo. E se eu aumentar de tamanho e ficar gigantesco? Será que dá? Fica até mais fácil, né, galera? Aí, é facinho. Fiquei pequenininho de novo. Nossa, bugou tudo. Vai conseguir passar. E agora? Ué, tem a cor certa? Será que tá indicando em algum lugar? Ah, é aqui mesmo. Ah, não, que isso? Tem que escolher a cor certa? Tá, a primeira é essa aqui mesmo. E se eu aumentar de tamanho? Eu posso ficar gigantesco e pular aqui, ó. Pula, cu, tem que ficar maior ainda. Ó, pulou, beleza. Pulou, beleza. Agora pega a velocidade, pulou, beleza. Fácil, fácil. E agora? Agora tem que ficar gigantesco de novo, né? Boa. Ah, tem uns que não dá pra passar por cima, não. Tem que passar pequenininho por baixo. Isso aí, amigão. Agora cresce pra passar por cima. Beleza. E agora desce pra passar por baixo. Bom demais, galera. E agora? Louco, passei. Eu relava e passava. Que isso? Ô, amigão, a galera vindo atrás de mim. Não, quero ser mais rápido que vocês, amigões. Galera, reparem que eu tô com esse ET que tem dois braços esquisitões e tem um topetão. Tem um mega topetão, mano. Ó, olhou.
Olhou e... Boa. Consegui. Agora por cima do dinheiro, foi... Foi... Tem estágio que a gente não precisa nem mudar nosso tamanho, né, galera? E agora? Tem que ficar pequenininho? Bora ficar com o menor tamanho do mundo. Nossa, que difícil controlar. Que difícil pra caramba, manos. Louco. Que loucura. Agora deu. Tá, agora será que eu fico gigante ou não? Deu certinho. Boa demais. E agora? Tá, agora vamos no tamanho original mesmo. Mano, os joguinhos que eu mais gosto de Roblox são esses daqui de passar os obis, mano. É muito legal. Boa. Tá fácil. E agora? Ficamos gigantescos ou pequenininho? Gigantesco, né? Boa. Aí, beleza. Quando a gente fica gigante, a gente quase que flutua, né? E agora? Nossa, caí de novo. Que difícil, mano. Louco, que difícil. Aí, não precisa ficar o máximo de gigante, né? A gente tem que ficar... Ah, não. Que isso? Que difícil. Foi, pulou aqui. Consegui, foi. Pulou aqui, consegui. Boa demais. E agora? Nossa, tem lugar certo? Que isso? Que difícil. Tá, vamos aumentar de tamanho então. Agora é aqui e agora, bigora? Agora é aqui e agora eu vou ficar no maior tamanho do mundo e vou pular ali, ó. Fui mais esperto que ela. Ô, louco, tem uma vaca? A gente passa por baixo da vaca? Tô passando por baixo da vaca. E agora? O que eu tô fazendo aqui? Ah, que susto, tem que cair aqui. Nossa. Que isso? Não salvou, não acredito. Ô, louco, mano, não salvou, que loucura. Tá, então aqui eu tenho que aumentar de tamanho e dá um saltão. Boa demais. Aqui foi. Beleza, tamo passando em tudo. Boa demais. Bora continuar. Ah! Nossa, eu não queimei. Deus que não queima, parece. Só pra assustar mesmo. Boa. E agora? Um mais um. Dois. 10 vezes 10. Ah, é só contas. 100. E aqui? 0 mais 0. 0. 50 menos 50. 0. 1 vezes 1. 1. Quase errei. Gostei daquele ali. Isso. É o skip de toilet? Ih, rapaz, vou aumentar de tamanho, hein? Quem vai saber se eu relar e morrer. Louco! Nossa, entrei dentro da boca do carinha, que louco! Vou desviando. Entrei dentro da boca do carinha, manos. E agora? Agora eu preciso ficar pequenininho, né? Aí. Ah, que isso, mano. Ô, louco! Eu fui todo transportado, que loucura! Tá, cheguei aqui. Tá, beleza. E entra aqui. Diminui mais um pouquinho. E boa demais. E agora? Louco! Nossa, olha ali onde que eu passei. Beleza, continua aqui, continua aqui e continua aqui. Boa, agora a gente vai diminuir de tamanho. Louco. Olha, rapaz, seu doidão. Boa, agora vamos passando aqui rapidão. Tem uns pisos... Ih, rapaz, tem uns pisos que desliza, né? Aumentei de... Ah, não, morri! Ah, não, tem que começar tudo de novo. Louco. Cuidado, amigão. Aí, rapaz. Não! Cuidado, mano. Aí, boa demais. E agora, será que eu posso relar ali? Acho que não, né? Eu aumento de tamanho no máximo e dou o pulão. Ah, deu certo. Galera, deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E, mano, bora ver. Nossa, tá longe pra acabar ainda. Ah, não, acho que já tá acabando, galera. Bora seguindo. Não esqueça de deixar o like e se inscrever aí. Esse daqui é o hobby de crescer ou diminuir de tamanho. E agora? Ih, rapaz. Ai, quase morri. Boa. Vou tentar aumentar a nossa velocidade. Mas, e rapidão, manos. Foi aqui, aumentou mais um pouquinho. Foi aqui, aumentou mais um pouquinho. Caraca, olha o tamanho desses blocos. Foi, deu um pulão. Mano, gostei de jogar Roblox com controle, hein? Achei bem legal. E agora? Será que eu vou entrar aqui? Não, tem que vir por cima aqui mesmo. Tô louco, mano. Ih, rapaz, e agora? Logo, eu passei. Loucão, mano. Tá, e agora? Ah, não, caí. Que isso, que difícil. Cara, já sei, acho que vou por cima, acho que é melhor, né? Aí, por cima é melhor, manos. Aí, rapaz. Sempre tem o melhor caminho, né? Beleza, agora vamos por aqui. Vamos rapidão. Foi com tudo. Nossa, caí, que louco. Tá, vou aumentando de tamanho. Beleza, deu um pulão. Deu outro pulão. Agora vou aumentar o máximo de tamanho possível e vou dar outro pulão. Agora eu vou cair aqui, vou dar um pulão. Ih, rapaz, consegui. Boa. Agora é melhor diminuir, né? Aí, boa. Colocou. Agora eu preciso ficar gigantesco e pular aqui. Agora eu acho que eu tenho que ficar pequenininho pra entrar dentro da caixa, galera. Olha lá. Foi, e agora eu tenho que entrar aqui. Que loucura.
Agora vamos no tamanho certo, ó. Tamanho certo. Tamanho certo. Foi pulando as bolachonas e consegui. Galera, é o seguinte, se você assistiu o vídeo até aqui, tá curtindo esse vídeo maneirão, tá curtindo o meu super ETzão esquisitão, que o objetivo dele é chegar no final, você deixa o like, se inscreve no canal e comente a nossa palavra secreta, comente aqui embaixo nos comentários. ETzão, ETzão é a nossa palavra secreta. Olha que feio que ele é, bora lá. Tá, eu vou pular aqui. Ih, rapaz, pulou aqui e pulou aqui. Bom demais, facinho. Tá, agora vou aumentar um pouquinho, né? Acelerou, pulou. Fácil, fácil, fácil. Melhor a gente aumentar um pouquinho de tamanho. Onde que a menininha tá aqui, espertona, manos? Ah, não, menininha, sua doida. Que é melhor, menininha. Você me deu uma mega de uma ideia. Aí, menininha inteligente. Que doidão, manos. Aí, boa. Nossa, vai cair no Amuti. Tô muito grandão. Não, calma, diminui um pouquinho. Não, tá saindo. Caraca, a coisa vai saindo. Nossa, que difícil que tá de controlar. Vai logo, mano. Aí, boa. Chega no final. Beleza aí. Isso aí, manos. Boa demais, galera. Finalizei os desafios. Que massa, mano. Trocador de velocidade. Mano, que legal. Olha, virou outro carinha. Que louco. Ganhei uma armadura, mano. Que massa. Caraca, que legal. Virei um super esqueletão. Galera, consegui uma mega de uma bola. Galera, é o seguinte, se você gostou deste vídeo maneirão, deixa o like, se inscreva no canal, comente a palavra secreta que eu falei no meio do vídeo. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, olha o meu ETzão. Aquele abraço, valeu e tchau.